Olha só. PA 5, com 38 com 3, 11, com 3, com 3, 14, com 3, etc. Quem é esse aqui? Esse aqui é A índice 1. Isso aqui é A índice 2. Isso aqui é A índice 3. Isso aqui é A índice 4. Me conta aí. Se eu trabalhasse com posição, isso aqui com função. Tá? Eu acabei de apagar, seria S1, ou seja, quem é 5 é a imagem da função quando eu substituo N por 1. Quem é 8 é S2. Quem é esse é S3, tá certo? Se eu estou falando em funções onde o conjunto de partida é natural e o conjunto de chegado são números, eu posso representar isso no sistema cartesiano. tá certo? Eu teria que representar os pares 1, 5, 2, 8, 3, 11, 4, 14, até um N a N. E aí continua. Tá legal? Se eu represento os pontos do mapeamento no sistema cartesiano de coordenado, eu vou ter pontos sobre uma reta. Concorda comigo? Por que, que vai dar pontos sobre uma reta? Porque cada vez que eu andar uma unidade no eixo do X, eu vou andar R unidades no eixo dos Y. Tá certo? Se você pensar assim, eu vou formar. Vou voltar lá para a minha brincadeira que é ganhar tempo. Ó. Ó. Essa aqui, qual que eu peguei? f de x igual a 2x mais 3. Eu estou representando essa aqui, ó. 3 mais 3n. Repara o que, que eu fiz aqui. Qual é o termo geral da PA de razão 2 e primeiro termo 5? Fórmula de recorrência disso aqui. A1 igual a 5 e a n igual a n menos 1 mais 2. Tá certo? Ó, a' 5n menos 1 vezes 2. 5 mais 2n menos 2. N -2 a fórmula do termo geral dessa PA é 3n, 3 mais 2n. Eu posso imaginar isso aí com uma restrição da função afim f de x igual a 2x mais 3. Essa função definida nos reais dá uma reta, tá certo? Se eu restringir essa função, o domínio dessa função só o conjunto dos naturais, eu vou ter os pontos da PA. Olha aqui. 1, 5, 2, 7, 4, 11, 5, 13 e assim sucessivamente. Tem que ser uma reta, porque cada unidade que eu ande aqui, eu ando duas aqui. Significa que em cada triângulo desse aqui, a tangente desse ângulo seria 2. Tá certo? Você vai manter um alinhamento de todos esses pontos. Tá? Agora eu quero chamar a atenção de uma coisa. Tá? Primeiro, contar uma coisa para vocês. Depois eu. Representando os pontos de uma PA, N e AN, no sistema cartesiano, você tem pontos sobre uma reta. O que caracteriza a função afim? Tá? Para saber se alguma coisa pode ser modulada, algum fenômeno pode ser modulado pela função afim, é se você identificar que para intervalos iguais no eixo do X, você vai ter intervalos iguais no eixo do Y. Naquela representação que tinha lá em cima, intervalos de uma unidade no eixo do X correspondiam a intervalos de duas unidades no eixo do Y. Tá legal? Mas repara uma coisa: isso é a caracterização da função afim. Só que a função afim fala o seguinte. É uma função afim se, para qualquer intervalo que eu pegue, ali eu peguei com uma unidade, qualquer tamanho que eu pegue, eu esse intervalo. Qualquer PA apresentada no eixo do X sempre vai dar uma PA no eixo do Y. Encontrar uma única não é suficiente. Tá legal? Entendeu o que eu falei? A caracterização da função afim é toda PA no eixo do X é elevada a PA. Toda PA no do, do domínio é elevada a PA. a uma imagem em PA. Toda. Repara que eu poderia construir. Me ajuda aí para ver se eu não faço besteira. Eu poderia construir essa função aqui, ó. F de x igual a. N coseno de 2 pi n Não. Cosseno não, seno de 2 pi n. Não, cosseno. Cosseno de 2 pi n. Olha só. Quando n for 1 um, x cosseno de 2πx. Quando x for 1. Um, quando x for 1. Um, quem é cosseno de 2π? De quem é cosseno de 2π? x igual a 1, um, isso vai dar cosseno de 2π. Tem uma volta completa. Cosseno de 0 é 1. Um, Está certo? Então, cosseno de 2π é 1. Um. Então, isso aqui é 1. Um. Como eu escolhi x igual a 1, o par ordenado, 1, 1 faz parte dessa função. Quando x for 2, cosseno de 4π, 1, como eu escolhi x igual a 2, é 2 vezes 1. Então, 2, 2 faz parte dessa função. Quando x for 3, cosseno de 6π, 1, como eu escolhi x igual a 3, isso aqui significa que o par 3, 3 faz parte dessa função. Repare que se nessa função eu escolher a sequência de números naturais, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, é uma PA. O que, que eu vou obter como imagem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 7, 8, 9, 10, é uma PA. Ou seja, eu achei uma PA que é levada a uma PA. Então isso aqui é uma função afim? A função afim é caracterizada se qualquer... Troca esse, ao invés de usar, começar por 1, um, troca por, sei lá, π. Troca por meio, um e meio, três e meio, que o resultado já não vai ser mais uma PA. Tá certo? Para ser função afim, qualquer PA que eu escolha, o X, tem que dar PA por Y. Ou seja, é verdade que a representação dos pontos dos pares, tá? N a N de uma PA, cai em cima de uma função afim. Não é verdade que, se a representação, se os pontos de uma função escolhidas em PA no eixo do x formam uma PA, essa função é afim. Cuidado, tem que ser para todas. Tá legal? Não basta uma.